curtir, soca para mim. Eles pegam um galho da árvore do pé de cacau. Do pé de cacau. Ele sabe a origem do instrumento. And do they know the origin of the instrument? Yes. Sim. Ele poderia dizer de onde é a origem? Can you say where this instrument is from originally? Grenada. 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 Então aqui em Grenada, desde quando ele era pequeno, ele já conhece através dos pais, avós. So here in Grenada, ever since you were small, you knew this instrument from the older people and all of that. Okay. Tem muita gente que toca esse instrumento aqui? Are there a lot of people who play this instrument here? Not much right now. Não, muito agora não. Esse aqui é o galho, mas ele inventou essa coisa para experimentar. Afinar. Certo. Eu gostaria de ver você como toca. Como toca. He wants to know how you play it. I play it by putting it in my mouth. Coco-lute, tocado por Kate Mack, da Ilha de Grenada. Bom, tudo bem, Sol? Tocando seu coco lute. Cabaça. Thank you.
Bravo, bravo. Era telling bravo, good. Good. Yeah, bravo. Good. Nice. Yeah. Bravo.